Falta ver esta agora. Vamos menos. Já tem um filme de queda. Olá, mulher. Ah, vais controlada. Então vamos devagarinho. Controlado. Vai, Bárbara, Beatriz. Queres que eu te... Vai devagarinho à minha frente para eu te filmar. Não, não faças isso. Atravessaste na minha frente. Carregar a... Vai, passa aqui. Vai aí, aí, esse. Vai lá, Beatriz, nos cantos. Aí. O Vasco está ali. Cheio de pedras. Muito bem. Deixa eu filmar o outro. Agora? E agora? E agora onde vamos? Hã?
Vai lá, siga. Ai, ai, ai. Olha para isto. Epá, estão a tapar o... Sai daí, Ana Paula. É perigoso... Poli, é perigoso estares aí. Carrega, carrega nos cantos. Mal feitio. Ela vai desembestada. Ela vai desembestada sempre. Também não aprende. Semana não se esquia. Já. Agora vou dar com o comboio. Porra. Estão ali. Andas muito depressa, filha. Tu vais numa gazua e não cravas os... Derrapas muito, hã? É, mas não é? Vai derrapar e vais muito... Vais muito depressa. Controlar mais a velocidade. E depois, isto está horrível porque apanha-se pedras. Se vais a derrapar, apanha-se uma pedra. E bom, eu nem sei como é que isto está. Os skis devem estar bonitos. Depois a bota solta. Aperta a bota. Aperta a bota. Epá, isto está uma porcaria.